Thank you.
Opa, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra mais um vídeo, mano do céu. A Rex Game me mandou esse controle aqui, né? Como vocês podem ver, gente, eu tô apaixonada nesse controle. Isso daqui melhorou o meu dia, eu customizei ele no site. Então, pra vocês que gostam de controle personalizado, que vai ficar da maneirinha que vocês gostam, lá no site deles vai ter cores, cromáticas também, controles originais também. De PlayStation 4, de PlayStation 5, Xbox One, Xbox também. Então, dependendo, gente, eles têm de tudo quanto é coisa lá para você customizar. Você também pode customizar cada botãozinho, pequenininho, cada cor que você quiser, do seu jeitinho. Então, até aqui atrás mesmo, que vocês podem ver. Ai, gente, tem botões aqui adicionais, que são esses aqui de trás mesmo, vocês não pagam, né? E dá pra você customizar do jeito que você quiser também. Então, aqui nessa parte de borrachinha. E esses botões aqui servem pra você não ter que ficar tirando os dedinhos do analógico. Então, às vezes você quer pular e aí você tem que tirar a mira, então isso daqui vai ajudar muito. Tudo para te dar mais agilidade, então eu creio que ele é muito bom por causa disso. E além disso, gente, uma coisa que eu gostei do meu controle é essa parte cromática dele em rosa. Eu achei muito da hora, assim como vocês podem ver, tá bem cromadinho mesmo. Vocês podem escolher de outras cores além de rosa, tá? Então, meu Deus. E, gente, eu super recomendo vocês irem no site, o link eu vou deixar aqui na descrição para você customizar do seu jeitinho que você quiser. O controle é original e não esqueça também de usar o meu cupom para 10% de desconto vocês estarem usando o meu código Tia KitKat, que vai estar aparecendo aqui na tela para vocês comprarem aqui. Vai lá, aproveita e apoia, porque daí a Rex Game vai estar me ajudando bastante também. E vocês também vão ter um controlinho da hora. Gente, não se esqueça de comentar o que você achou do meu controle, do jeito que eu customizei, se ficou bonito. Gente, eu amei essa parte cromatizada aqui do meu controle. Como vocês podem ver, eu também aqui customizei essa parte de lobo, ou uma kitsune, uma raposa aqui, como vocês podem ver. Acho que podia personalizar inteira, mas eu quis deixar assim mais essa partezinha meia fosca em rosa, para não ficar muito poluído. Então, eu quis mais deixar de uma maneirinha de contraste, deu um destaque, deu um aquele tchan, sabe? Então, pra mim, eu curti pra caramba. Gente, vocês estão vendo que vem alguns analógicos extras de tamanhos diferentes e vem da cor que você customizar também. No meu caso, veio essa cor porque eu pedi dessa cor. Então, se você quer azul ou outras cores, lá vai ter todos os tipos de customização. Então, como vocês podem ver, aqui tá bem rosinha. Então, aqui ó, vou mostrar aqui pra vocês também, que são de diferentes tamanhos. Tem uns maiores, uns médios, uns pequenininhos aqui dentro, como vocês podem ver. Eu vou colocar um dos grandão. Gente, como vocês podem ver aqui, o meu controle, ele também, ele tem esse thumb grip aqui, ó, gente. Esse thumb stick aqui, ó. Ele é grandão, gente. Olha como é que fica, mano. Meu Deus do céu. Olha isso. Mas isso daqui também ajuda para você ter uma experiência de precisão. Então, eu creio que você mexendo assim, mesmo sendo grande assim, você tem mais precisão em certos jogos. Tem gente que coloca pequeno de um lado, maior de outro, ou médio de um lado, ou médio do outro. Ou também da maneirinha que você quiser. Isso vai depender muito de gosto. No meu caso, eu prefiro deixar o padrãozinho mesmo, porque daí vai parecer mais com controle, né? Gente, fica tranquila que isso daqui são controles originais, customizados e também a X Game customiza controles originais, tanto de PlayStation quanto da Xbox. Então fica tranquilo, porque é um controle original customizado por você. Cada botão, cada design, cada analógico, cada trigger, cada coisinha. Então isso vai depender muito do seu gosto, do seu jeitinho. Você vai ter um controlezinho único, que nem a PlayStation 5. A própria PlayStation nunca vai ter um design que você gosta como esse aqui. Então a X Gamer já pegam já controles já do PlayStation 5 originais e vão lá, eles desmontam e fazem as peças para você poder ter esse controle customizado aqui, como vocês podem ver. Além disso, na caixinha veio aqui o famoso manualzinho da própria Rex Game Ultimate Controller. Também, além disso, ele vem um certificado de 6 meses de garantia, porque qualquer coisa de problema que der no controle, eles também eles vão te dar o reembolso também, dependendo.
ou vão se responsabilizar por qualquer tipo de dano físico, assim, do controle, se os Correios fizerem alguma coisa. Então, até eles mesmos mandariam um controle novo se qualquer coisa acontecesse. Então, aqui tem todas as redes sociais, tem tudo do controle, o que cobre aqui também. Gente, é mais informações de tiver algum problema. E esse cartãozinho aqui vai te ajudar, que é o contato deles. Tanto que tem aqui o site deles, o FAQ e as redes sociais. E é isso, basicamente. Além disso, também veio com Thumb Sticks, que veio duas caixinhas. Essas daqui, que eu vou mostrar pra vocês. Essa daqui veio 6 extras, como vocês podem ver. De vários tamanhos diferentes mesmo. E aqui também veio mais uma caixinha, que é o do tamanho normal do controle. Que esse daqui eu já coloquei aqui no controle, como vocês podem ver. Então, eu prefiro bem o padrãozinho mesmo. Ah, gente, outra coisa que eu esqueci de falar aqui do controle, esse daqui é o grip do controle, ó. Essa parte emborrachada é pra quem soa bastante a mão, pra não ficar deslizando. Eu, no meu caso, eu soo bastante minha mão, então pra mim, eu já deixei essa parte aqui desse jeitinho. Gente, no site tem como você adicionar switches de cliques de mouse nesses triggers aqui de trás, que são os gatilhos. Que é basicamente pra vocês estar dando cliquezinhos. Seria mais ou menos assim, ó, galera. Que é basicamente pra jogo de tiro, jogos onde você precisa atirar rápido. Porque se você for com o botão até o final, você meio que perde um pouquinho de tempo. Então, pra quem joga competitivamente e quer melhorar, isso aqui é muito bom. Porque você vai estar dando um clique curto ao invés de clique longos, como esse daqui, ó. No meu caso, eu não adicionei, porque vai que eu jogo um jogo de corrida, aí eu consigo acelerar forte, acelerar fraquinho. Então, pra mim, eu não adicionei. Mas eu recomendo pra quem gosta de jogos de FPS e pra quem gostaria realmente de ter jogos assim de competitivo. Ele reconhece tranquilo, no seu computador também, em tudo, porque ele é original, então não tem problema nenhum. E fiquem tranquilos, porque esses botões, eles não diferem do original. Eles são bem macios, como vocês podem ver, confortáveis e silenciosos. Ainda mais que eu curto esses botões aqui do DualSense, então pra mim tá perfeito. Então isso vai depender também muito de gosto. Vocês também podem personalizar o quadradinho, o triângulo, bolinha, o X. No meu caso não tá aparecendo os símbolos porque eu que quis assim. Então eu personalizei desse jeito, mas você pode deixar também customizado da sua maneira. Mas eu preferi assim pra combinar totalmente com o controle também, porque eu sei a ordem dos botõezinhos. Pra quem já sabe e já entende de PlayStation 4 e PlayStation 5, isso daqui vai ser muito de boa. Aqui no controle, vocês têm essa partezinha aqui do analógico, correto? Durante uma jogatina de vocês, onde vocês vão estar jogando The Last of Us ou algum jogo do gênero, vocês vão, por exemplo, aqui você vai estar mexendo durante o mapa, na câmera, e aqui você vai estar andando. Aqui você pode estar customizando os seus pedals da maneira que você achar melhor. Vocês não vão precisar estar tirando aqui o dedinho do analógico. Então isso daqui vai ser muito mais fácil, porque os pedals já ajudam nisso. Então, no meu caso, numa jogatina, eu gostaria de estar usando eles pra poder estar me movimentando sem precisar estar usando esse analógico aqui e estar me movimentando durante o mapa, né, usando a câmera pelos pedals. Pra mim, eu dou uma nota 10. Mais uma vez, obrigada, Rex Gaming. Thanks, Rex Gaming, for this review. Gente, muito obrigada, realmente. Eu tô muito feliz, Rex Gaming, com esse controle, por esse unboxing, por essa oportunidade. Thank you, Rex Gaming, for this opportunity and for this review. Thank you so much. Se você se interessar, link aqui na descrição. E não se esquece do meu cupom, de usar ele para compras futuras da Rex Gaming, que é 10% de desconto. Tia Kit Kat. Então agora, gente, eu vou fazer uma gameplay aqui pra vocês e eu vou testar aqui como é que ele funciona durante a jogatina. Então bora lá, galerinha! Bom, gente, basicamente eu vou estar aqui testando o controlinho, né, numa gameplayzinha da hora. Vou estar testando aqui no Fall Guys. Então vamos lá. Ó, por enquanto tá tudo certo. Contanto que eu passe, já tá ótimo. Gente, eu não tô conseguindo, mas eu vou passar. Bora, gente. Meu Deus do céu, velho. Gente, eu estou concentrada, é isso aí.
Consegui. Basicamente, como vocês viram aí, mano, eu consegui uma gameplayzinha boa. Pelo menos eu passei. Mas, gente, eu gostei de jogar com esse controle, mano. Ele é bem maciozinho pra quem quer uma experiência top. Então, eu recomendo super. E também não tem delay, né? Então, eu recomendo super esse controlezinho. E pra quem prefere, né, controlezinho, já tem o Bluetooth também no computador, né, de vocês, pra quem já tem. Eu super recomendo também, porque ele vai ser sem esse fio, né? Então, vai ser muito bom pra quem tem, né? Então, gente, aproveita, curte aí, mano. No vídeo, deixa o seu like, não se esquece de se inscrever e ativar o sininho. E muito obrigada mais uma vez, Hex Gaming. Thank you so much, Hex Gaming, for this review and for this controller. E é isso, gente, muito, muito obrigada. O link vai estar na descrição com cupom de desconto, tá, gente? 15% a 10% de desconto você comprando. Então, mais uma vez, muito obrigada pra todo mundo que assistiu até o final. Não esquece de ativar o sininho, se inscrever e deixar o seu likezinho top, mano. Valeu, falou e meu Deus do céu, mano, tá começando aqui, gente. Bora aí. Não esquece, mano. Fui!